Jean-Pierre, tem a honra de receber, depois de tantos convidados internacionais, a Japa do Arrocha, aqui no Voz da SUS, ao vivo pra você. E Japa, deixa eu te perguntar, como é que você lida com o público? Porque a galera geralmente é muito carinhosa e tal, você tem, digamos assim, espectadores fiéis, galera que vai só pra ver você. Tem a galera educada e tem a galera, né? Isso, eu sou hiper carinhosa, com as pessoas que são carinhosas, mas tem uns salientinhos que eles ultrapassam. Vou dar um exemplo de ontem. Tô aqui cantando, faceira, pá. Aí um chega e diz assim, ei, dançar contigo? Digo, eu sou cantora, eu sou dançarina não, viu? Ou então eu passo engraçadinho, dá aquela chupadinha no dente. Eu, para a banda, meu filho tá com dor de dente. Sou cantora, mas não sou dentista. Então cada um sabe seu limite. Mas por que você não casou com o japonês, Japa? Porque eu me apaixonei por outros raças, outros... É meio gringo. É? É mesmo, é? É. É tipo diplomacia, né? Eu sou de todos os países. Embaixadora. E outra coisa, por que você toca dia de semana? Porque é interessante que São Luís do Maranhão tinha um tempo que você só tinha as coisas de quinta-feira pra frente. Hoje não, tem vida noturna o tempo todo. O que você observa aí? A Japa período? É pra todos os dias da semana. Galera quiser curtir o nosso show toda segunda-feira no shopping, Rio Anil no seu boteco a partir das 20 horas, toda terça no Matutos Botequim da Coama, quarta-feira, Japa Cama. Descanso da Japa, viu? Quinta-feira eu volto com tudo lá na Chácara Brasil, no Copo Cheio. E hoje, sexta-feira, nova casa com a Japa do Arrocha na Vila Madalena, lá no Turu, a partir das 23 horas. Todo mundo mais do que convidado. Amanhã estaremos lá na Raposa, galera da Raposa toda. Lá, pode comparecer. E domingo... Nesse domingo estaremos lá no Boteco do Evandro Noelbon, fazendo uma festa beneficente para o filho do nosso paizão, Almir de Deus. Todo mundo convidado domingo. E já, você curte sushi? Amo! Mas você gosta de quê? De carne? De tudo. Eu como tudo. Cream cheese. Eu sou filha de pobre. O que passou, eu tô comendo. Não, mas... Que é... Sashimi, hot Philadelphia, que vier, eu tô comendo. Mas não tem o que você não gosta, tipo aquele com lula, é horrível. Não, nunca comi lula, não. Não? Não, não gosto. Nem vota nele? Nem. Boba Falcão. Boba Falcão. Quais são os seus looks? Quais são as roupas que você mais utiliza pra fazer eventos? A Japa, ela gosta de chegar chegando. Sabe, quando tu chega numa festa e diz, aquela é a cantora. Então é assim. A Japa é esparafatosa, a Japa é glamour. A Japa é... tem um espírito gay, traveco. Uau! Qual signo, Japa? Ariana, fogo. É mesmo? Mas de que período ali? De abril ou de março? 880. 2 de abril. 2 de abril? É. É do primeiro decanto. Isso. Você é mais braba, mas uma pessoa muito generosa. Sou, muito braba. É isso? Já brigou com o cabo assim, empresário, essas paradas assim? Todo mundo que entrou errado comigo, leva na hora. É casqueira, é Japa. Sou baixinha, zangada. Como é que você... E quando eu me zango, ninguém me segura. Mas isso mais lhe ajudou ou lhe atrapalhou na carreira? Eu não sei. Eu tento ver todas as situações que acontecem comigo, que são as situações ruins, eu tento tirar o melhor delas. Saquei. Toda situação que vier, eu tiro o melhor. Inclusive, agora eu tenho passado por uma, sendo excluída por uma grande parte dos músicos de São Luís. Que foi, Japa? Mas não é só um teclado? Não, meus músicos são maravilhosos, meu tecladista, Jean, beijo, meu amor. Mas o que foi? Meu braço direito. Conta essa treta aí. Eu não sei, hein? A Japa é da discórdia. Mas o que foi que aconteceu? A Japa, a presença dela já é uma discórdia. Não, você então tá enfrentando uma resistência por... De alguns músicos. Por quê? De quê? Eu não consigo entender. Ah. Eu não consigo entender. Porque tem 3 anos, eu trabalho na área da saúde, e há 3 anos eu comecei a cantar. E tudo que eu faço, eu me dedico muito. Claro. Então, alguns músicos têm se incomodado com alguma coisa que eu tenha feito, involuntário ou não. Calma, você está falando pessoas que são do seu meio, que tocavam com você, ou não pessoas que são do mercado e que acabam isso. Querendo boicotar? Isso. Segunda opção. Mas isso é porque o cachê está muito alto? Eu sou internacional. Eu valorizo a classe. Então, não é para qualquer um ter a Japa, não, papai. Japa, muito obrigada pela sua presença de verdade. Você é uma simpatia. Obrigada. Um abraço pra você, pra sua família oriental nipônica. E dizer que nós, indígenas japoneses, estamos bem representados na classe artística, tá certo? Alô, todo fã clube da Japa do Arrocha, Japa Mania, Japa Maníacos, Iá da Japa. Todos vocês que acompanham o nosso trabalho, muito obrigada. Continue acompanhando a Japa.
Eu sou zangada, mas sou de vocês. E atenção você! Japa, deixa o Instagram, te lança aí. Japa Mania, Lilian Lima, a Japa do Arrocha e a Japa do Arrocha Banda em todas as redes sociais. Tanto no Insta quanto no Face. E pra vocês, luz pra todos nós. O sol brilha pra todo mundo. Yeah! Então, pra encerrar o programa, Japa da Rocha numa versão ao vivo da música Catinga de Subaco, Catinga de Prequito. Vamos botar pra quebrar! É, Gajãozinho. E participação do meu percussa e do meu tecladista fazendo as vozes dele. É a nova onda do verão aí, compadre. Tá em todas as paradas do sucesso aí. É pouquinho, mas tem. É, vamos nessa. Sabe como é o nome dela, Chupidinho? Japa do Arrocha. Sou eu, abençados! Vai, vai, vai! Vamos embora! E a dancinha é assim, ó! Já passou o fevereiro, passou o carnaval. Com a Japa do Arrocha vem, que tá legal. Swing é diferente, te faz tremecer. Joga a mão pro alto, só quem tá afim de beber. Fazendo vucu-vucu, festa tá explodindo. Galera vai pulando, suadeira vai surgindo. Que cheiro estranho é esse que já tá invadindo? Para minha banda, o que é que eu tô sentindo? Será catinga de sovaco, catinga de friquito? Catinga de sovaco, catinga de friquito? Catinga de sovaco, catinga de friquito? Catinga de friquito, será catinga de sovaco? É muita catinga pra pouco órgão, papai. Vai! Catinga de friquito, catinga de sovaco, catinga, vai! Catinga de sovaco.